Estás aqui, movendo entre nós. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui, mudando destinos. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui, operando milagres. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui, transformando nossas vidas. Te adorarei, te adorarei. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessa, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem Tu és. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessa, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem Tu és. Estás aqui, tocando corações. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui, curando multidões. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui, restaurando corações. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui, transformando histórias. Te adorarei, te adorarei. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessa, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem Tu és. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessa, caminho no deserto, luz na escuridão. Caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem Tu és. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessa, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem Tu és. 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 Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessa, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem Tu és. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessa, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem Tu és. Esse é quem Tu és. Oh, esse é quem Tu és, Senhor Jesus. Eu sei que Tu não mudou. Enxuga as lágrimas, restaura os corações. Tu és a resposta, Jesus. Enxuga as lágrimas,
restaura os corações. Tu és a resposta, Jesus. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessa, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem Tu és. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessa, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem. Esse é quem Tu és, esse é quem Tu és, esse é quem Tu és, esse é quem Tu és. Tu és real, Tu és real, Tu és real, Tu és real. A bondade do Senhor alcançou a mim e a minha família um dia. Se eu colocasse nesse vídeo tudo o que Ele fez por mim, o quanto Ele me transformou e me fez alguém novo, não caberia. Mas essa é uma pequena demonstração de que o nosso Deus é um Deus de milagre e Ele está olhando por você. A palavra de Deus diz que Ele trabalha em favor daqueles que o amam e que aqueles que nele esperam jamais serão confundidos. Então creia nas promessas do Senhor. Por muitas madrugadas, a minha oração e o meu choro foi ouvido pelo Senhor. E muitas vezes eu supliquei, mas Ele me ouviu. E por mais que pareça impossível, creia. Esse é quem Ele é, o Deus do impossível.